E aí pessoal, estamos de volta com mais um vídeo de Locomotion. Continuando aqui nosso complexo industrial no mapa, que a gente já terminou o objetivo, que era carregar pessoas, mas a parte industrial aqui está muito boa. E então vou continuar. Detalhe é, estávamos, para quem não lembra, trazendo os químicos daqui para cá, tentando bolar uma pista dupla para trazer petróleo de lá para cá também. Que vai dar um bom trabalho, mas no fim esta é a graça. Eu tava pensando em colocar a estação aqui, ó. Porém, vai rolar um problema, porque eu vou ter que pegar todas essas fábricas e trazer pra cá. E provavelmente cruzar aqui seria o mais fácil, né? Fazer uma ponte aqui. Eu vou dar toda uma volta pra colocar a estação aqui atrás, só pra me dar espaço. Eu acho que é uma boa estratégia. Bom, mais ou menos, na real. Vamos colocar aqui, ó. Eu tenho visão do que tá acontecendo ainda. Tinha alguma... Não, não é isso aqui que eu queria esconder... É, não, não vai aparecer pelo visto. Tinha falta dos quadradinhos da construção que separa os terrenos, mas beleza. Aqui. Pega aqui. Eu acho que eu tenho que vir até aqui pra começar a virar. Espero que uma estação aqui pegue o negócio. Precisa, beleza, pega. É um sucesso. Vamos colocar a estação aqui. Inclusive, ela vai... Acontece uma estação pegar os dois, né? Pegar químicos e negócio de uma vez só. Não faço ideia. Eu quero uma estação grande, então eu vou puxar até ali praticamente. Teoricamente, se a estação fosse grande, eles poderiam trazer a minha capé, né? Sei lá qual que é a lógica desse jogo. Tá, vamos clicar aqui, aqui, puxar. Mandar uma curva aqui. Não sei se tá, tá na distância certa. Ainda bem que eu calculei direito. E aí é só encaixar aqui. Beleza, temos uma boa pista dupla. Mas aqui temos um problema de divisão, né? Tá, aqui se eu ir reto chega lá, beleza. O que eu tenho que garantir? Essa pista também continue reto para levar os químicos para lá. E tem essa saída aqui para outra pista. O trem vai ter que entrar aqui, tá certo. Eu quero fazer uma ponte ou um túnel do outro lado para ele poder passar. Seria o ideal. Mas como fazer isso do melhor jeito possível? Puxando aqui, talvez? Não. Talvez puxando um pouco antes. Ah, isso não vai ser tão simples. Ó, aqui daria pra pôr dois. Beleza. Não, tô fazendo cagada. Nossa, agora já construí toda essa rampa pra... Enfim, o melhor que a gente fazer daqui é o seguinte, ó. Sobe um aqui. E os outros ali vão descer. Bom, por enquanto não tem o trem que sobe ali em cima, né? Na verdade, esse trem se perdeu. Ah, tá bom, trem. Vai lá, faz o que quiser da vida. Mas, nossa, eu tenho tua linha aqui ainda, ó. Eu não destruí ela, era só você continuar fazendo o caminho certo. É, tanto faz, vai. Não, era lá mesmo que ele destruí. Ai, caramba, aí. Destrói aqui. Eu tenho que parar aquele outro trem, né? Tô brincando com a sorte aqui. Tá, o que vai acontecer é o seguinte, só não consegui trem. Aqui, no ajuste de terreno, vai ter que descer... Aqui. Aqui não vai dar porque tá, tem um trem. Deixa eu ver. Dois pra lá e um pra cá. Aqui vai ter que ser destruído também. Já consigo destruir eles, aquele trem voltar. Já destruí. Ah, essa curva. Essa eu não esperava que desse problema. Enfim, vou ter que mudar. Ah, o trem tá voltando, eu não quero parar. Tá, desce aqui. Eu fiz errado. Ai, caramba. Ai, é muita emoção. Tá, aqui, desce. Eu não fiz errado, não. Por que tava dando a impressão que tava errado? Porque a perspectiva muda, né? A perspectiva muda, é só por causa disso. E sobe, tá certo. Você desce, reto, sobe.
Bom, eu acho que ele tá vindo pela pista de lá, não vai ter nenhum problema. Ou melhor, tem um problema que tá errado, mas... Não vai ter nenhum problema de ele bater. Pra cá, sim. Isso. Tá, agora... Isso, isso. Agora vai dar certo. Eu passo uma ponte ali. Cada tem que lidar só com uma divisão, né? Uma subida, então fica tranquilo. A gente pode, inclusive, descer virando. Ah, mas essa curva não é o ideal, né? Ah, mas eu também não quero fazer um negócio totalmente aberto. Então vai ter que ser ela mesmo. Reto. A gente pode botar uma curva aqui assim. E assim. E nossa, tá. Ficou bom, ficou bom. Agora a gente pode voltar aqui. Agora a gente coloca algumas... Na verdade, deixa esse trem ir. E quando eu colocar setas de só vai, só vem, ele vai começar a se organizar. Ó, aqui vai ser uma pista dupla. Tipo, uma pista que pode ir, pode voltar. Este trem aqui... Consigo esconder essas árvores? Não, não quero esconder as pistas, eu quero estender as árvores. Isso. Vai ser uma pista só de ida, aqui uma só de volta. Isso se inclui aqui também. Só em... só vai. Não gostei mais desse sinal aqui. Beleza, beleza. Agora aquele trem lá nesse lado deve começar a se organizar melhor. Os sinais que tem que estar aqui é um desse aqui, um desse falando que só vai, um desse falando que só volta, essa linha só vem e só vai. Beleza, toda essa divisão aqui no meio vai virar um bloco só. Ô caramba, por que que você tá perdidão aí nessa linha? Você conseguiria chegar aqui onde eu gostaria que você viesse. Ou melhor, vamos fazer o seguinte, vamos ver se ele se organiza sozinho, porque era pra ele conseguir fazer isso. Então, vamos dar uma adiantada aqui no tempo, até bom que eu... Parece que tô ganhando um bom dinheiro. Tá, ele vai passar ali, curva. Aí, se ele é inteligente, ele vai pegar a pista de cima. Aí ele quebrou. Ah! Mas enfim, ele se ajeitou lá. Então, agora tem que ver se ele consegue chegar aqui, né, ó. Tá, corre, para, sai... Pega aqui, tá na pista certa, que só vem. Veio aqui, chegou na pista, sucesso. Resolvemos esse problema. Resolvendo esse problema, a gente só precisa colocar uns sinais estratégicos. Vou colocar eles bem afastados, porque a ideia é que os trens de carga que passem aqui sejam bem longos. Então, vou colocar um aqui. Tem um sinal ali também, vamos colocar um aqui, ó. Aqui, outro aqui. Está tendo aqui uma junção. Eu não sei bem o que vai ser daqui, então não vai ter sinal nenhum aqui por enquanto não. Só vamos fazer isso. Não vai dar errado se eu fizer isso, né? Então vamos ir até aqui. Mandar a curva. Mandar juntar. Acabou meu dinheiro? Não, acabou o dinheiro. Aqui. E estação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Beleza, pra ser uma estação grande mesmo. 12 tá legal. Opa, jogo, você não tem direito de travar. A real é essa. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É o seguinte, se eu colocar 2, 3, a gente já vai ter um problema. Porque não tem muito espaço aqui. E eles vão começar a se enfileirar na pista principal. Dá pra resolver isso? Dá. Se eu colocar a estação aqui atrás, me dá mais espaço. Exatamente isso que eu vou fazer. Vamos arrumar isso agora pra não ser um problema no futuro. Bom, provavelmente vai ser um problema no futuro também, mas a gente resolve parte dele agora. Outro lado, isso. A gente vem aqui, agora a gente tira isso daqui, agora a gente joga esse negócio aqui, ó. Eu acho que aqui vai tá bom. Isso. E aí, pelo menos, eu tenho mais espaço para trabalhar com esse trem. Talvez até enfileirar dois, puxar a estação para lá. Não sei, me dá mais liberdade. E aqui, sinal duplo aqui. Sinais aqui manteve. Trenzinho de pessoa fazendo o trabalho dele, beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nossa, foi quase calculado, hein? 12. Por mais que é uma estação pequena, não sei se vai ser o suficiente, mas por enquanto tá valendo. Trem. Agora, nesse cenário atual onde eu vou começar a passar vários trens, seria legal ter dois trens para poder usar aquele esquema deles não quebrarem juntos, né?
Vamos testar, vou colocar 2, 3, não sei se vai me dar lucro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E aí, 15? 15 já quebra meu sistema. Porque a vida é assim mesmo. Mas acho que não quebra o lado de cá, então eu posso gerenciar isso depois, quer ver? Ó? É 15, é bem legal pra cá. Na verdade, acho que inclusive esse trem deveria ter uns 20. Então 15, 16, 17, 18, 19, 20. É muito. Mas tudo bem. Vamos colocar ele aqui. E a única coisa que eu vou fazer lá é dar aquela ajeitada. Aqui, ó. É, vai virar a mesma coisa que era antes. Mas tudo bem. Eu tenho pelo menos espaço para colocar um trem grande, que era um dos propósitos. Então vamos tirar esse daqui. Tirar esse sinal daqui. Vai deletar sinal, é terrível. Vamos clicar aqui, aqui e... Foi. Vou precisar de um aqui. Tem um trilho aqui que tá errado. Beleza, não sei se vai dar certo. Vamos descobrir. Aqui. Vamos lá pra cá. Químicos. Aí quer ver que essa fábrica não produz nada de químico? Eu podia ter visto isso antes. Vamos lá. O trizinho tá saindo ali. Meio pesado, mas tem duas locomotivas. E a pista é quase plana. Ela produz um pouquinho. Mas tá valendo. Vamos olhar aqui como é que ele reage. Acelera até que bem. Desce, sobe até que bem. 44, 45 km por hora. Apesar de ele estar meio grande, ele está cabendo bem no sinal, até com folga. A ideia era essa mesmo. Era 45 por hora, é o máximo que essa locomotiva pega, né? Talvez uma combinação de duas locomotivas diferentes, né? Uma, essa daqui, para evitar, para puxar o trem quando ele quebrar, e uma outra mais forte quando for um trem de carga, isso é interessante, né? Acho que seria. Beleza. Vou contar também que esse trem tá vazio, né? Aqui ele vai pegar para lá. Isso. Vamos dar uma olhada porque ele tem que encaixar legal ali. Eu acho que vai, o trem tá grande, mas nem tanto. Beleza, e aí ele vai ficar ali por um bom tempo até ele ter que sair e usar toda a pista, o que é melhor. Porque a pista dupla, se tiver muito trem passando ao mesmo tempo, a gente já comprovou que dá problema. Não tem nada. Beleza, quando ele parar lá do outro lado vai dar um lucro, vai compensar esse tempo parado. Tá. Agora, com isso resolvido, temos que começar a pensar na produção de óleo. Vamos dar uma olhada agora dessa vez primeiro nas fábricas. Não estão produzindo lá muita coisa também não. Essa aparentemente é a menor de todas. Essa daqui teve um ponto maior. E agora, olha só, 270, 150, 270. Essa daqui é que menos produz, essas duas produzem muito. Tenho várias opções. Tenho aquela que eu tinha passar por aqui, mas pensando bem, eu posso contornar essa fábrica aqui. Encaixar ela aqui, tendo muito mais espaço para lidar com muitos trens muito carregados, né? E aqui, ó, eu contorno para cima e paro aqui também com bastante espaço para lidar com essas situações. Ou mais, ou eu ramifico ela aqui, faço parar aqui, dar a volta aqui e voltar para cá. Nossa, essa vai ser a ideia, tá? Isso daqui, para funcionar legal, agora que eu tenho uma boa noção de espaço, vamos ramificar aqui, ó. Trazer para cá. Aí, se ferrar para tentar apagar isso daqui, ah não, acertei. Apaga aqui. Apaga aqui. Beleza. Como sempre, sinal, aqui vai, aqui volta, e aqui vai ter que ter um desse. Esse daqui some, por favor, isso. Está meio tumultuado, na verdade é o seguinte, eu vou tirar esse sinal daqui, para ter opa, não era esse sinal não, era esse daqui. Não! Ah! Este, isso, e daqui continua. Só vai ter um espaço maior de manobra ali, porque é o ideal. Essa ação vai ficar bonita.
É o seguinte, agora isso aqui vai sair pra cá. E vai ser o trem de petróleo. O detalhe agora é essa curva, né? O ideal seria fazer que nem eu fiz lá no outro. Desce um, sobe um. E daí fica tudo meio balanceado. Mas tá muito paralelo aqui, ó. Vou fazer o seguinte. Tentar fazer isso rápido. Acho que vou ter que parar aquele trem. Tá, desce aqui. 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 Aqui e aqui. E desce. Reto. Sobe. Rápido. Por favor. E não vai dar distância, então a gente vai ter que mandar um desse. Reto. Reto. Vira. Deu tempo. Beleza. E aí ele faz esse contorno. E esse daqui sobe um. Pensando na quantidade de cargas, talvez esse daqui deveria descer em vez do outro subir, né? Mas enfim, tanto faz. A ideia é que ele esteja embalado aqui. Agora a gente vai colocar uma curva aqui. Descer antes. E ir reto por um bom tempo. Por um bom tempo. Agora é legal começar a virar. E aí agora, a gente vai fazendo a emoção de novo ou eu vou parar esse trem? Vou fazer direito, né? E parar esse trem antes que eu destrua alguma coisa. Vai lá. E parou. Parou. Ele chegou meio rápido naquela estação, hein? Tá, tira um, dois. É, já deu. Já não vai dar muito certo pela distância que eu vi ali. Vamos fazer direito agora. Quem vai descer é o trem pesado. Então, um aqui, aqui, aqui. Esse aqui vai subir porque é um trem de passageiros levinho. Desce. E aqui, ó, pra dar certo, eu acho que tem que ser. Um assim, isso. Pode voltar a andar. Vamos começar a mostrar as árvores de novo. Pera, não fez. Isso. Aqui. Desce reto, sobe. Agora vem pra cá. Curva. Aqui. Mais um. Ah, sério que por um esse sinal vai dar errado? Ah, a gente bota uma curva aqui assim e depois uma assim. Não é a configuração que eu mais gosto, mas funciona. Sinal pra ir, outro pra voltar. E nós já conseguimos colocar pelo menos um trem de petróleo circulando aqui. Vou colocar uma estaçãozinha aqui generosa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Era melhor ter começado daqui pra cá e depois completado aqui, mas... Tanto faz, só pra dar mais espaço pros trens. Mas aqui é bem grande, vai. Ok, já consegui voltar. Tudo isso daqui, ó, tá preso num bloco só. Então tá certo, a gente só precisa dar um jeito de colocar alguma estação agora aqui de petróleo. Eu vou fazer a história de dar a volta, hein? Vou botar uma estação aqui tentando pegar os dois desse lado aqui, dar a volta aqui e chegar lá. Acho que vai ficar melhor pra lidar com esse trem gigantesco que eu quero fazer, já que essas fábricas produzem bastante. E a gente vê o que rola. Então vem aqui, ó. Vira. Ah, é caminhão. Quebraram o caminhão, tudo bem. Assim, mais ou menos. Aqui a gente pode botar uma curva pra cá, uma pra cá. Agora vem reto. Agora complica a minha vida. E aí, vai dar certo? Eu? Nossa, isso vai ficar apertado, tá? Curva aberta. A gente podia não, a gente pode e vai emparelhar com essa daqui só pra ficar legal. Então, vamos com mais uma aqui. Emparelhei demais, eu queria deixar um espaço, isso. E provavelmente aquela ali vai ser a pista de volta, então é bom que seja assim.
Vocês viram ali que apareceu uma concorrente fazendo alguma coisa em algum lugar, né? Se a gente continuar nesse mapa por mais um tempo, só por diversão, a gente podia atrapalhar ela, mas... Vamos ver o que ela tá fazendo? Tô com bastante dinheiro? Tô. Ela tá fazendo... Eita! Ah, um negócio de bonde nessa cidade não vai me atrapalhar aí, assim, literalmente nada. Ah, tá. Eu perguntei por que tá parada, mas é porque... Esse trem aqui demora uma eternidade mesmo pra carregar. Mas pelo menos 100% dessa fábrica deve estar sendo... Não dá 100%. Poxa, mas isso daqui... É que o trem demora pra vir, né? A frequência é ruim. Ah, não, vou ganhar dinheiro de qualquer forma. Tá. Sobe. Vira, vira, vira. Tá, o que eu tenho certeza é que aqui vai ter que ter outra divisão e fazer tudo aqueles paranauê de ida e volta, né? Então, qual trem vai subir e qual vai descer? Como eu vou fazer isso sem passar sufoco? Tá, eu vou deixar os trens da linha principal ali subir e descer. E vai ser melhor. Se aquele trem de carga me sair agora, eu vou ficar muito chateado. Aqui. Ah, algum trem vai explodir, tô sentindo. Tô metendo muito louco. Vamos tentar fazer rápido. Desce aqui, aqui. Tem que descer dois. Ai, caramba, mas. Ah, essa curva. Sempre as curvas. É isso, é isso. Vem aqui. Desce. Reto. Sobe. Vem. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, tem um trem vindo com eu tenho certeza. Reto, vai, sobe. Beleza, beleza, foi tranquilo. Não foi não, mas tudo bem. Você vai ter que ser assim, depois encaixa aqui assim. Opa, não, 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 aqui. Muita emoção, tô meio confuso. Agora aqui. Um, dois. Desce fazendo curva. Agora reto, você vai fazer isso daqui e isso daqui. Esses sinais poderiam mudar para ficar melhor, né? Por exemplo, aqui. Vai, volta, some com esse daqui, com esse daqui. Agora aqui. Assim, para início de brincadeira, eu vou mandar eles juntar aqui, mandar um sinal duplo aqui, enquanto eu penso em como fazer. Depois que eu colocar o trem, eu vou avaliar o tamanho dele pra decidir como é que vai ser essa brincadeira. Vou colocar um sinal aqui também, ó. Dá uma dividida. Por mais que eu não gostaria que eles ficassem presos aqui, mas eu quero facilitar a passagem. Ah, olha o nosso grande trem aqui. Ai, não era pra você vir pra cá, cara. O que você tá fazendo, meu amigo? Que vacilo é esse? É porque... Ah, deve ser porque eu destruí a linha na hora que ele tava saindo. Tá, agora eu vou ter que descobrir porque ele tá fazendo isso. Beleza, vamos lá, vamos aumentar aqui o tempo. Sei, vai demorar pra me dar de grana, hein, cara. Bateu lá, não tinha saída, voltou. Enquanto isso, meus concorrentes devem estar ganhando dinheiro. Vamos testar o cruzamento, ó, funciona, sobe, vira. Quebrou os dois ao mesmo tempo? Vocês têm duas locomotivas pra isso não acontecer. Tá. Nossa, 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 fizeram assim. Ah não, beleza, beleza. Porque eles estão tentando chegar naquela outra estação, né? Só que agora ferrou tudo. Não, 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 pera, pera, pera. É, ferrou tudo, ferrou tudo. Pera aí, para aqui. Vocês vão tentar ir agora, em vez de ir pro 2, vocês vão tentar ir pro 1. Porque daí vocês se consertam. Do jeito que ele tá parando ali naquela estação, eles não têm como sair. Dá um play ali, consegue chegar no 1? Consegue. Foi, peraí. Vocês estão carregados ainda, não estão? Então, eu acho que vocês não vão descarregar aí. Só vão bater e voltar. Nossa, não, não, não. Vocês erraram pra caramba a tua pista também. Será que... Não, eles conseguem vir aqui e seguir reto, eu acho. Conseguem. Eles entraram na pista do trem de petróleo. Mas tá, então eu vou mandar eles virem pro 2. Nossa, esse trem vai dar muito trabalho. Eu vou ter que configurar ele depois. Deixa
Deixa eu ver se vocês conseguem chegar lá, ó. Reto, você tem que continuar reto, por favor, reto, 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 reto. Ih! E aí, ferrou. Ah, tá, vamos o seguinte, ó. Ele vai aqui do 1. Aí tem que pegar essa pista aqui. É isso, né? 1. Esse daqui sobe pra 2. Vou colocar o próximo, ele vai pegar um 3. E vem pra cá, ó. Oh, dificuldade. Aqui pra Z3. Z3, tá? Você sobe, 2, 3. Então, se eu entendi bem, eu tenho que selecionar o 4. Vai ter que vir aqui, e aqui é 4. 4, beleza. 5. 6. Bom, acho que, hein? Na verdade, vamos deletar esse 6, porque... Não, ele não tem como errar aqui. Aqui ele também não tem como errar, então eu vou colocar aqui só precaução, 6. Aí ele vai vir aqui, você tem que passar por aqui, ó, meu amigo. Essa pista aqui, ó, 6 aqui. Ai, não, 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 não. Que... Ai, caramba. Mano, é 7, cara, você não para aqui nem ferrando, isso. 6 tá no lugar certo? Tá ali, 6. 6, beleza? E o 7 tá ali? Onde é que tá esse 7? 7 tá no lugar errado, quer ver, ó? 7 sobe. 6, 7. 8 aqui, ó. E aí, caramba, se você errar com esse detalhamento... 7, 8 e volta pro 1. Caramba, tá. E agora onde é que você tá, Tren? Você tá vindo? Opa, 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 opa. Parou tudo, parou tudo. Você tá aqui. Sua rota, seu próximo ponto seria o 7 ali. Então você tem que vir pra cá. Vem pra cá. E aí, Trem? Por favor, por favor. Não te peço nada. Era pra você estar me dando lucro. É o Trem. Maior Trem que eu já fiz. E aí? Acertou. Meu Deus, ele acertou. Foi. Foi a pensação certa. Você consegue voltar pro caminho? Ah, você consegue. Ó. A divisão tá ali atrás. É, você já tava cheio, não tem como descarregar ali mesmo. Pegou o caminho, vai. Demora pra acelerar mesmo, tá valendo, tá pesado. Subiu. Passou pelas montanhas. Gente, a pessoa tá correndo ali. E aí? Ah, caramba, não, não, não. Eu não vi. Até correr algum sinal. Pera, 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 pera. Parou, parou, parou tudo. Aqui. Ele não contou o 7. Você passou pelo 7 aqui, meu amigo. Deixa eu dar uma rodada pra ter certeza. Não, é o 7, tá naquela pista ali, ó. Aqui ele vai ter batido no 7, depois no 8, depois 1. E refeito a rota, bem felizinho. Tá muito perdido esse trem. Vou fazer o seguinte, eu vou mandar ele voltar. Vou mandar ele parar. Volta. E vai. Vai. Tentando ir pro 7. Se ele passar no 7 dando problema... Opa, tá tentando ir pro 1. Isso é um bom sinal. Bateu no 1, bateu no 1. Tá tentando ir pro 2, 3. Porque ele já até considerou que ele tá indo pro 3. Ah, beleza. O 3 tá aqui na frente, ó. 3. Não tem como ali pro 3 se ele não rodar lá. Mas estão certos, ó. Só vem, só vai, vai. Vem, vai. Tinha dupla. Meio que tá certo, então. Ele já tá tentando chegar no 4. E aí? Ah, vai dar certo, pessoal. Olha só. 3. Subiu. 4. Tá tentando ir pro 5. Que é a parada, eu acho. Muito dinheiro. Ah, demora pra descarregar lá, beleza, tá certo.
me deu algum dinheiro. E agora você consegue voltar, né? Você já conseguiu chegar lá na estação. Desce, sobe, corre. Aquela fábrica lá já parou de produzir pra mim faz tempo, né? Tenho certeza, mas... mas tá funcionando bem, ó. Foi. Caminho certo. Caminho certo. Nossa, pronto, pronto, pronto. Sucesso, sucesso, deu certo. Nossa, não imaginava que eu ia ter tanto trabalho com esse trem. O que as pessoas estão fazendo? A tia de verde ali construiu algumas coisinhas. O que mais que ela tá fazendo? Ela tá olhando o bonde dela, beleza. Essa tia aqui fez uma... um trenzinho. Ah, começou essas coisas tortas. Isso me irrita tanto. Tudo bem. Eu tenho todo o trabalho de deixar tudo plano e a galera mete o louco. Mas tá, vamos encerrar aqui com um chave de ouro, com esse trem aqui que vai funcionar também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ele vai ser grandão também, aqui com dois desse e 20 vagões de óleo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É isso aí mesmo. Tá vindo aqui com óleo. Eu preciso da rota dele, será? Aqui não tem opção, não tem opção. Tá. Vamos lá então. Dois aqui. Três aqui. Vou colocar mais pra cá que não tem nem chance de dar errado. Três. Quatro. Aqui ele nem tem opção. 5 aqui, ó. E aí se volta para a própria base inicial, é beleza. Vamos lá. Acelerar o tempo aqui. Não sei. Eita porra, já encheu? Já encheu ou você ignorou minha ordem? Já encheu. Isso aqui produz muita coisa. Enfim, já que já encheu, vamos encerrar o episódio e ver se esse trem funcionar direito. Eu espero. Tá, ó, correu ali, curvinha, 745 km por hora, velocidade dele mesmo. Passou por ali, subiu. Pegou a pista dupla sem nenhum problema, porque só tem dois trens correndo. Caminho certo, deu sucesso, galera. Temos um trem de petróleo, assim, que vai ser muito lucrativo. Numa pista que provavelmente vai ter que ter dois trens desse pra dar certo. Mas tá funcionando bem, ó. Foi lá, descarregou, felizão. Posso colocar mais vagões ali. Mais vagões não, mais estação. Conferir agora se ele faz o caminho direito. Acertou aqui. Já tá certo aqui também. Pegou o caminho certo. Beleza, pessoal, sucesso. No próximo vídeo eu volto com esse mapa de novo. Não tenho certeza, pessoal. Talvez eu volte com esse mapa para fazer mais algumas alterações aqui. Mas já cumprimos o objetivo, trouxemos químicos pra lá, petróleo pra lá. Poderia duplicar isso aqui. Enfim, deixa um comentário aí. Qualquer coisa eu volto, qualquer coisa não. Mas muito obrigado pela audiência. Se gostou, deixa seu like, ajuda muito o canal. E até o próximo vídeo, pessoal.